Ai, eu aqui de novo tentando chupar meu dedo. É, eu não consegui escolher um dedo ainda, então eu chupo todos. Né, Lu? É? Dá uma risadinha. Dá uma risadinha pra todo mundo. Oi. Aí eu fico acanhada diante das câmeras, aí eu paro. É? Tá gostoso esse dedo, tá? Essa mão toda. Tchau, pessoal. É.